Então, pessoal, mais um vídeo para vocês aí, pessoal. São imagens exclusivas do canal Giripoca da Positiva, que nos enviou para nós. Um grande parceiro aí, pessoal. Vou deixar o link dele aí na descrição do vídeo. Pessoal, o Giripoca está quase completando os 15 mil. Quem gostar do vídeo, vá lá, se inscreva no canal para vocês terem maiores informações aí dessa obra que fica na divisa do Pará com Tocantins. Entre os dois municípios de Xambioá, no Tocantins, e São Geraldo do Araguaia. Então aí são belas imagens aí. Assista o vídeo. Se gostar do vídeo, se inscreva no canal Brasil Simples e no canal Giripoca da Positiva, que eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo. Se Deus quiser. Se for possível também, pessoal, seja membro aí do canal Brasil Simples, para que esse canal cresça mais. Bom final de semana a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser, assista. Alô, meus amigos do canal Brasil Simples, do amigo Erisvaldo, aí no Nordeste, nos acompanhando. Estamos aqui, ó, mostrando para você os andamentos da obra de construção da ponte sobre o Rio Araguaia, BR-153. Divisa do Pará com Tocantins, mais uma obra magnífica sendo construída aqui na nossa região, iniciada em abril de 2020, com previsão de entrega setembro de 2022. Mais uma obra do governo federal Jair Messias Bolsonaro. A você nos acompanhando no canal Brasil Simples, esse vídeo com exclusividade aí para os inscritos do canal do amigo Erisvaldo, canal Brasil Simples. Estamos juntos e misturados, estamos falando diretamente de Xambioá, no estado do Tocantins. Divisa com o Pará, manhã de sábado, dia 12 de fevereiro do ano 2022. Ainda não é inscrito no nosso canal também, Giripoca da Positiva? Aproveita, se inscreva, venha junto conosco. Vamos formar essa rede juntos com todos os YouTubers do Brasil. É isso aí, grande Erisvaldo Silva. Só quero chamar o Erisvaldo e Erisvaldo Silva, rapaz. É, Erisvaldo do canal Brasil Simples aí, fazendo um belíssimo trabalho também, mostrando as obras em toda a região Nordeste aí, né? Esse grande parceiro aí. O trabalho continua, viu, Erisvaldo? É os amigos inscritos aí no seu canal. Um forte abraço, estamos juntos e misturado. Aqui do outro lado. Aqui, gente, para vocês entenderem, aqui é o final da ponte. Ela é contada os pilares do 1 até o 44, tá? Então, os pilares vêm a contagem lá de São Geraldo do Araguaia. Tem 44 pilares desses daí, ó. 44, tá ok? Então, se sinta abraçado por um amigo Giripoca, a todos os amigos inscritos aí no nosso canal. Ô, amigo, bom dia! Aí, aos nossos amigos engenheiros aí da obra de construção da ponte. Mandar um abração pro nosso amigo Japão. Toda a galera aí. É isso aí, tá? Então, um abraço do amigo Giripoca. Estamos juntos e misturados, diretamente de Xambioá para o canal Brasil Simples. E aí você que está no canal Brasil Simples, vendo essas imagens da obra de construção da ponte sobre o Rio Araguaia, não é inscrito no canal de Giripoca da Positiva, se inscreva aí no vídeo, vai estar a descrição aí do nosso link do nosso canal. Um abraço a todos os inscritos no canal Brasil Simples, nosso amigo Erisvaldo, e a gente falando diretamente da obra de construção da ponte sobre o Rio Araguaia. Aqui é o vão central do rio, onde está sendo feita a perfuração e pondo as estacas, né, a ferragem sobre as estacas aí do vão central. Ela tem 2 metros de grossura, tá? Agora, hoje são sábado, por volta do meio-dia agora, o pessoal trabalhando forte e firme. E aí fique com as imagens da obra da ponte sobre o Rio Araguaia, BR-153, divisa do Pará com Tocantins. Pois é, amigo, aí vocês aí, se gostarem do vídeo, se inscrevam no canal Giripoca da Positiva.
grande parceiro aí do Pará, sempre compartilhando os vídeos com a gente aqui. Muito lindas as imagens aí do. Aí é o Rio Araguaia, divisa do Pará com Tocantins, BR-153. Valeu, pessoal.